Beleza, então galera, estamos aqui com o primeiro vídeo nossa série de Persona 4 Golden. E bem, vamos dar uma olhada aqui nas configurações, eu não lembro. Voice Dialogue sim, Auto Advance não, Cursor Memory sim, Tactics Memory sim, Memory, Personal Memory? Ah tá, ok, sim. Verter câmera não. Network Functions não. TV Notifier? Não, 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 tá certo aqui. Eu tava tentando lembrar o que que era. Bem, uma coisa que vocês podem reparar aqui, rapidão, é que, bem, é. Não, brincando. Eu tava jogando, rezerando esse jogo da última vez, eu perdi o save. E, bem, eu larguei. Eu falei, ah, você quer saber de uma coisa? Daí o canal começou a crescer. Eu falei, eu tenho que focar no canal. Eu parei de jogar, eu não cheguei a zerar. Então, nós vamos jogar do início. Porque eu já ia fazer do início de qualquer maneira. Mas, né? Eu não cheguei a zerar. Então, alguns troféus já estão pegos, tá, galera? Então, vários troféus não vou pegar. Infelizmente, lamento, não vão aparecer na série. Não, quero não, obrigado. Tá, nós podemos jogar no. Posição de dificuldade. A dificuldade não irá afetar a história, então escolha o que você estiver confortável. Nós podemos jogar o Vari Easy, mas não. Nós podemos jogar o Easy, mas não. Nós podemos jogar o normal, possivelmente sim. Nós podemos jogar o Hard, que talvez não. E nós podemos jogar o Very Hard, que com certeza não. Sério, eu lembro. Olha a descrição. Você odeia a si mesmo? Você tem tanta confiança em si mesmo assim? Essa dificuldade requer força no coração para nunca desistir. Eu não tenho essa força. Lamento, eu não tenho essa força. Então a gente vai, vamos ver aqui, ó. Isso é para quem é confiante. Batalhas são mais desafiadoras, você irá experienciar um gameplay severo. Não, eu quero aproveitar a história com a dificuldade normal. Eu quero aproveitar a história e aproveitar o gameplay. Então, né? Vamos com a dificuldade normal. Vamos lá. Você não pode mudar a dificuldade durante o jogo, mas você pode escolher outra quando começar o New Game Plus. Começar na dificuldade normal? Sim, talvez o New Game Plus eu vá pro Very Hard, porque daí eu já vou ter as pessoas na pistola pra caralho mesmo, então foda-se. Mas eu não sei. Então vamos ver, vamos ver. Bem, relaxe e se divirta com o jogo. Mas você pode ter certeza que eu vou fazer isso, meu querido. Ainda mais este jogo. Que está fortemente disputando, na verdade, Persona 5 está fortemente disputando com esse jogo, a vaga de meu Persona favorito. Então, vamos ver, vamos ver. Welcome to the Velvet Room. Olha quem está ali, não é mesmo? Nosso amigão do peito, Igor. Ah, it seems we have a guest with an intriguing destiny. Ah, parece que nós temos um convidado com um destino intrigante. Intrigante. My Mano. name is Igor. I am delighted to make your acquaintance. Mano, a primeira vez que eu joguei esse jogo, eu vim aqui, eu falei: que porra que esta merda de Pinóquio anão careca no crack quer comigo? Porque, mano, olha esta porra, velho. Na moral, o Igor é muito feio, rapaz. Mano, puta que pariu, Igor. Ok. Meu nome é Igor. É um prazer te conhecer. This place exists between dream and reality, mind and matter. Esse lugar existe entre o sonho e a realidade, entre a mente e o físico, sei lá, matéria.
It is a room that only those who are bound by a contract may enter. É um quarto que somente aqueles que são conectados por um contrato podem entrar. It may be that such a fate awaits you in the near future. Pode ser que tal destino espera você no futuro próximo. Now then, why don't you introduce yourself? Agora então, por que você não se introduz? Mas é claro, vamos introduzir aqui o nosso garotão. Bem, vocês já sabem que nome vai ser, né? Mas então, eu não sei como colocar. Eu coloco Narukami Yu ou eu coloco Yu Narukami? Enter your last name. Ah, então, ok. É Narukami. Narukami Yu. Ok, vamos lá então com o nosso garoto Narukami Yu. Prosseguir, mas é claro. I see. Que bom que você vê. Vejo. Now, let's take a look into your future, shall we? Agora, vamos dar uma olhada no seu futuro, não é mesmo? Ou devemos, nesse caso. Do you believe in fortune telling? Você acredita em leitura da sorte? Pessoalmente não. Pessoalmente eu não acredito. Mas a de Rai era foda, né, mano? Each reading is done with the same cards, yet the result is always different. Cada leitura é feita com as mesmas cartas. Ainda assim, o resultado é sempre diferente. Life itself follows the same principles, doesn't it? A vida por si mesma segue os mesmos princípios, não é? The tower in the upright position represents the immediate future. It seems a terrible catastrophe is imminent. A torre virada para cima representa o futuro imediato. Parece que uma catástrofe terrível é iminente. The card indicating the future beyond that is... A carta que indica o futuro além disso é... Lua. The moon in the upright position. A lua virada para cima. This card represents hesitation and mystery. Essa carta representa hesitação e mistério. Muito interessante. It seems you will encounter a misfortune at your destination, and a great mystery will be imposed upon you. Parece que você irá encontrar uma má sorte no seu destino, e grande miséria será colocada sobre você. Beleza, então, né? In the coming days, you will enter into a contract of some sort, after which you will return here. Nos próximos dias, você irá entrar em um tipo de contrato. Após isso, você irá retornar aqui. The coming year is a turning point in your destiny. If the mystery goes unsolved, your future may be forever lost. O próximo ano é um ponto de virada no seu destino. Se o mistério não for resolvido, o seu futuro pode acabar perdido para sempre. My duty is to provide assistance to our guests to ensure that does not happen. O meu trabalho é providenciar ajuda aos nossos convidados para garantir que isso não aconteça. Beleza então, Igor. I have neglected to introduce my assistant to you. Ah, eu negligenciei ao introduzir minha assistente a você. This is Margaret. She is a resident of this place, like myself. Essa é Margaret. Ela é uma convidada desse lugar, assim como eu. Na verdade, é uma habitante. My name is Margaret. I am here to accompany you through your journey. Meu nome é Margaret.
Eu estou aqui para acompanhar você através dessa jornada. We shall attend to the details another time. Nós devemos ver os detalhes outra hora. Until then, farewell. Até lá, adeus. Ou até mais. Bem, é isso. Temos aí Igor e Margaret no nosso Velvet Room, que é uma limusine. Me gusta. I'm tired of diets. Enough with going to the gym. Good thing there's something even I can handle. Slim down this summer with the refreshing taste of Calorie Magic. And we're back. Now on to some juicy news. The Mayumi Yamano scandal. I'm sure everyone is... First he bags a singer, then he has an affair with a TV announcer on the side. Do chicks really dig politicians? Isn't it just stuff like money and connections? When you get down to it, financial and political clout is what matters. Hey, what is that supposed to mean? Well, what do you think? Well, I'm sure that you all know already, but at the end of this month, he will be transferring to another school. No way, seriously? Oh my gosh, I can't believe this. Quiet down, guys. I'm not done yet. Terminal in a few minutes. Passengers headed for Inaba City and Yaso Inaba Station, please go to the other side of the platform. The scandal involves the Enkastar Misuzu Hiragi preparing to tour overseas, Taro Namatame, a council secretary in the Inaba region, whom she married just last year, is now under suspicion of having an affair. What's more, his rumored mistress is the well-known TV announcer, Miss... Should we go soon? Yes, just about. The question on everyone's minds is how this love triangle will affect... Chegamos. Vamos lá. Hey, over here. Hey, bem aqui. Well, you're more handsome in person than in your photo. Bem, você é mais bonito na foto do que você é mais bonito em pessoa do que na foto. Welcome to Inaba. I'm Ryotaro Dojima. I'll be looking after you. Bem-vindo a Inaba. Eu sou o Ryotaro Dojima e estarei cuidando de você. Let's see. I'm your mother's younger brother, and that about sums it up. Vamos ver. Eu sou o irmão mais novo da sua mãe e isso meio que resume tudo. Ah, é um prazer te conhecer. Faz um tempo. It's been a long time. Se eu não me engano, essa é a resposta que a gente já se encontrou, né? Bem, anyway, it's been a long time. I'll say, you've really grown. I still remember when you were in diapers. Eu que diria. Você realmente cresceu. Eu ainda lembro quando você estava nas suas fraldas. This here's my daughter. Essa aqui é a minha filha. Come on, Nanako. Introduce yourself to your cousin. Vamos, Nanako. Se introduza para o seu primo. Ai, que dó, mano. Hello. Olá. What are you so shy for? Por que você está tão envergonhada? Ow! Beat slap! Well then, let's get going. Tudo bem então, vamos. My car is over there. Meu carro está ali.
Look who's there. Ei. You dropped this. Você derrubou isso? Obrigado. Whatever. All I did was pick it up. Ah, tanto faz. Tudo que eu fiz foi pegar. Ah, é uma anotação que você fez para si mesmo com o endereço de Dojima. What's wrong? Qual o problema? Nenhum. Você entrou no carro de Dojima e foi para a casa de Dojima. No seu carro, você entrou no carro e foi para a casa de Dojima. Meh, anyway. Olha aí, velho. Distrito comercial. Inaba. Central do Distrito Comercial. Estação de gás. Seria posto, né? Caralho. Você é meio loucão, hein, filho? Entrou na frente do carro. Nunca tinha reparado que o filho da puta entrou na frente do carro em movimento, tá ligado? E aí? Bem-vindo a Moyle. Can you go to the bathroom by yourself? Você pode ir para o banheiro por si mesmo? Porta automática. It's in the back, to your left. You know which way is left? The side you don't hold your chopsticks in. Olha o preconceito com canhotos, mas tudo bem. Está lá nos fundos, à sua esquerda. Você sabe qual caminho é a esquerda? O lado que você não segura os seus pauzinhos. I know. Seus hashis. Eu sei. Ah. Are you taking a trip? Vocês estão fazendo uma viagem? No, we just went to pick him up. He just moved here from the big city. Não, nós somente fomos pegá-lo. Ele veio para cá da cidade grande. A city, huh? A cidade, huh? Fill up my car while you're at it. Regular's fine. Ah, enche o carro enquanto você está fazendo isso. O de costume está bom. Right away, sir. Imediatamente, senhor. Good time as any for a smoke. Ah, um tempo tão bom quanto sempre para fumar. Are you in high school? Você está no colegial? Does it surprise a city boy to see how little there is out here? Surpreende um garoto da cidade ver quão pouco há por aqui? There's so little to do. I'm sure you'll get bored fast. You'll either be hanging out with your friends or doing part-time jobs. Há tão pouco para fazer. Tenho certeza que logo você ficará entediado. Você ou irá sair com seus amigos ou irá ficar fazendo trabalho de meio período. Speaking of which, we're actually looking for part-time help right now. Falando disso, nós estamos procurando por ajuda de meio período no momento. Give it some thought, why don't you? We don't mind if you're a student. Dê uma... pense um pouco, ok? Nós não importamos que você é um estudante. Oh, I should get back to work. Ah, eu deveria voltar ao trabalho. Nada que eu estou olhando a você. Are you okay? Você está bem? Did you get car sick? Você ficou com enjoo de viagem? You don't look too good. Você é muito fofinho. Você não parece muito bem. Pode ser a exaustão da longa viagem? Agora que ela mencionou isso, eu me sinto um pouco tonto. What's wrong? You okay? Qual o problema? Você está bem? Um pouco cansado, não é nada. Eu somente sinto um pouco avoado. Só estou cansado. That's understandable. It must have been a long trip for you. É incompreensível. É compreensível. Deve ter sido uma longa viagem para você. Why not take a little walk? Get some fresh air. Let me know when you're ready to go. Desculpa. Por que você não dá uma pequena caminhada? Pega um pouco de ar fresco, me deixe saber quando você estiver pronto para ir. Ok. Tá. Mari. Eu irei esperar aqui. Por que você não dá uma olhada por aí e consegue um pouco de ar fresco? O distrito de vendas é perto da casa, então você deve conhecer bem todas as lojas aqui. Examine a borboleta azul para salvar seu progresso. Olha, olha o que nós temos aqui. Mari!
Nós já encontramos com ela, detalhe. Hã? Nos encontramos antes? Ah, acabei de... eu te contei agora mesmo. O que você está fazendo na estação? Ah, somente sua imaginação. O que você está fazendo na estação? Estação? Ah, aquela hora? Nada, eu somente fui lá. Eu não tenho nenhum lugar para ir. A garota ficou em silêncio. Bem, vamos lá então, dar o primeiro set point. Tô nem aí. E essa aqui é série, então, né? Ah, mano! Vamos que vamos, clã! Bem, nós temos o velhinho, nós temos ali... olha quem nós temos ali, não é mesmo? Hã? Você irá fazer algo nesse distrito de vendas? Está um pouco acabado, mas nós temos tudo aqui. Era muito mais próspero antigamente. Ah, mas agora a gente só tem os clientes comuns. Se somente Ginês não tivesse vindo para a cidade, é conveniente, mas é um pouco triste. Ok. Ok. Ah, eu gosto dessa loja, é muito boa. É conveniente, é inconveniente e conveniente ao mesmo tempo. É um balanceamento delicado. Isso é o que eu espero de uma vida no interior. É o que eu espero que uma vida no interior seja. Não sei, eu posso vir pra cá? Não, né? Então, bem, vamos lá então, né? Hey, você sabe onde foi minha comida? Eu a tinha na frigideira, mas ela sumiu. Ah, eu a comi agora. Eu pensei que eram restos. O quê? Não, não eram restos. Eu estava tendo certeza de guardá-lo para mais tarde. Ah, sério? Desculpe sobre isso. Bem, eu irei trabalhar. Até mais. O quê? Eu realmente queria comer aquilo. Eles parecem estar tendo uma briga de irmãos. Eu deveria deixá-los. Bem, ok, né? Vamos lá. Como está se sentindo? Pronto para voltar para o carro? Mas é claro. Muito bem, vamos ir para a estrada então. Durante eventos, você pode mostrar o logo de conversa apertando Select e pular os eventos apertando Start. Ok. Por mim, tudo bem. Olha o Vecchio. A scooterzona. Você chegou até a residência Dojima. Pelo próximo ano, esse lugar será a sua casa. All right, let's have a toast. Muito bem, vamos fazer um brinde. So, your mom and dad are busy as always. They're working overseas, was it? Então, sua mãe e pai estão ocupados como sempre. Estão trabalhando no exterior, não é? I know it's only for a year, but getting stuck in a place like this because of your parents? It's rough being a kid. Eu sei que é somente por um ano, mas ficar preso nesse lugar por causa de seus pais deve ser difícil ser uma criança. Well, it's just me and Nanako here. So it'll be nice having someone like you around. Bem, é somente eu e Nanako aqui. Então será bom ter alguém, ter outra pessoa em volta. So long as you're here, you're part of the family. So make yourself at home. Enquanto você estiver aqui, você é parte da família. Então, sinta-se em casa. Eu irei fazer isso. Obrigado pela sua gentileza. Sim, senhor! Sim, senhor! Right. A cara dele é tipo, caralho, que porra é essa? Certo. Are you into military stuff? Você gosta de coisas militares? Não. Well, anyway, let's eat. Bem, tanto faz. Vamos comer. Oh, who's calling at this hour? Ah, quem está me chamando nessa hora? Ah, essa hora. Dojima speaking. Dojima falando? Uhum. Yeah, I see. So where is it? Sim, eu entendo. Então, onde foi? Uh-huh. All right, I'm on my way. Muito bem, estarei a caminho. Looks like I made the right choice to skip the booze. Parece que eu fiz a escolha certa em não beber. Sorry,
but I gotta go take care of some business. Go ahead and eat without me. Desculpa, eu tenho que ir e tomar conta de algumas coisas. Vá em frente e coma sem mim. I don't know how late I'll be. Nanako, you help him out, okay? Eu não sei quão tarde eu chegarei. Nanako, você ajuda ele, ok? Ok. Ai, que dó, mano. Nanako, it's raining out. What did you do with the laundry? Nanako, está chovendo. O que você fez com a roupa suja? I already brought it in. Não é roupa lavada, né? Eu já trouxe para dentro. All right. Well, I'm off. Muito bem. Eu estou indo. Para essa semana? No próximo bloco, vamos dar uma olhada no tempo de amanhã, no clima de amanhã. With storm clouds moving in from the west, expect rain throughout the day tomorrow in most areas. Com nuvens de chuva se movendo do oeste, esperem chuva através do dia de amanhã nas maior parte das áreas. Let's eat. Vamos comer. Você se encontra sozinho com Nanako. Você quer tentar? Você pode querer começar uma conversa? O que seu pai faz? Deve ser difícil. O que seu pai faz? He investigates stuff, like crime scenes. Ele investiga coisas, como cena de crimes. My dad's a detective. Meu pai é um detetive. E agora para o noticiário local. City Council Secretary Taro Namatame is under fire for an alleged relationship with a female reporter. O secretário do Conselho da cidade, Taro Namatame, está sob acusações de uma relação ilegal, né? Não é legal, é. Ah, como é que fala? Adulteriosa, sei lá. Com uma repórter feminina. His wife, Enka ballad sensation Misuzu Hiragi, revealed to this station that she will likely pursue damages. Sua mulher, a sensação da balada Enka, Misuzu Hiragi, revelou à estação que irá... como é que fala? Irá processá-la por danos, alguma coisa assim. In response, iTelevision has decided to cancel all of announcer Mayumi Yamano's televised appearances. Em resposta, iTelevision decidiu cancelar todas as aparições televisionadas de Mayumi Yamano. Until allegations of an affair with Mr. Namatame are resolved, she'll remain off the air and out of the public eye. Até que as alegações de um caso com o Sr. Namatame sejam resolvidas, ela irá se manter fora do ar e fora do olho público. This is boring. Isso é chato. Customer Appreciation Day. Come see for yourself and get in touch with our products. Em Junês, todo dia é dia de apreciação ao cliente. Venha ver por si mesmo e dê uma olhada em nossos produtos. Every day is great at your Junês. Every day is great at your Junês. Aren't you going to eat? Você vai comer? Bem, você pode salvar o seu jogo usando o calendário na sala de jantar. Bem, antes de mais nada, vamos salvar. Ok. Eu vou usar todos os 16 saves, tá galera? São 16, como vocês podem ver. Eu vou usar todos eles, porque é nóis. Mas bem, acho que para um vídeo de introdução está bom, não é mesmo? Nós começamos finalmente a nossa série de Persona 4 Golden. Então vamos ver, né? Vamos ver. Vamos ver onde isso aí vai dar, não é mesmo? Eu já tenho algumas ideias do que fazer no jogo, porque eu já zerei ele duas vezes e tava quase zerando a terceira, como vocês puderam ver. Porém, essa terceira vez foi quando eu perdi os meus saves, porque eu troquei de conta. Porque eu tinha uma conta do Vita e uma conta do PlayStation. Daí pra
juntar as duas, eu criei. Eu não criei outra, desculpa. Eu coloquei a minha conta do PlayStation no meu Vita, só que daí eu perdi tudo que eu tinha no Persona naqueles saves, né? Naquela conta. Então, aquela ali era eu tentando recuperar, mas ok. Bem, galera, o vídeo vai estar parando por aqui. Se você gostou do vídeo, se você gostou aí do começo dessa série, deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente mais se achou do vídeo, o que você quer aí, o que você espera dessa série. Pra mim poder estar lendo e melhorando. E também, né, vendo, né, o que vocês estão achando aí. Vai que, né? Vai que vocês têm alguma ideia aí, algum macete para mim que eu não, que eu desconhecia. Ajuda já. E bem, é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui.